Gospel FM. Está no ar, momento de reflexão. Olha, nessa manhã de segunda-feira, nesse início de semana, eu quero trazer para você uma história, uma reflexão sobre o tempo que deixamos passar sem fazer nada, sem aprender e sem aproveitar. Eu quero contar para você a história do Pedro. Pedro era um lenhador que, após um grande trabalho numa área de desmatamento, se viu desempregado. Após tanto tempo cortando árvores, foi ele que entrou no corte. A madeireira precisava reduzir os custos. Foi então que Pedro saiu à procura de uma nova oportunidade de trabalho. Seu tipo físico, porém, era muito franzino. O Pedro era baixinho, magrinho. Ele fugia completamente ao biotipo de um lenhador. E além disso, o machado que ele carregava era desproporcional ao seu tamanho. Ou seja, parecia que aquele machado era muito pesado, muito grande para o Pedro. É, mas aqueles que conheciam o Pedro sabiam que ele era um ótimo profissional. Durante suas andanças, Pedro chegou a uma área reflorestada que estava começando a ser desmatada. Então ele apresentou-se ao capataz da madeireira como um lenhador experiente. E ele era mesmo. O capataz, após um breve olhar ao tipo miúdo do Pedro, sabe aquele olhar que você dá assim, de cima para baixo e tal? Ou olha para a pessoa sem dar muita importância, né? Com aquele semblante de selecionador implacável, foi dizendo assim: ó, o negócio é o seguinte, eu preciso aqui de pessoas capazes de derrubar árvores grandes e não de catadores de graveto. Pedro, necessitando do emprego, insistiu. Olha, faz o seguinte então, o senhor me dá uma chance, né? Uma oportunidade de eu demonstrar a minha capacidade. Afinal, ele era um profissional experiente. Com relutância, o capataz resolveu levar Pedro à área de desmatamento. E só fez isso pensando que o Pedro fosse servir de chacota aos demais lenhadores. Afinal, Pedro era um fracote, ele não ia aguentar o trabalho. Foi então que, sob os olhares dos demais lenhadores, Pedro se postou frente a uma árvore de grande porte e, com um grito de "Madeira!", deu uma machadada tão violenta, tão certeira, que a árvore caiu logo no primeiro golpe. Ah, ficou todo mundo atônito, abismado. Como era possível tão grande habilidade e que força descomunal era essa que conseguia derrubar aquela grande árvore numa só machadada? Logicamente, Pedro foi admitido na madeireira. Seu trabalho era elogiado por todos, principalmente pelo patrão, que via em Pedro uma fonte adicional de receita. O tempo foi passando e, gradativamente, Pedro foi reduzindo a quantidade de árvores que derrubava. E aquilo era incompreensível, uma vez que Pedro estava se esforçando cada vez mais. Um dia, Pedro se nivelou aos demais. Algum tempo depois, ele já estava entre os lenhadores que menos produziam. O capataz, que apesar da sua rudeza, era um homem vivido, ele chamou Pedro e o questionou, perguntou: "O que está acontecendo com você, Pedro?" "Não sei", ele disse. "Eu nunca me esforcei tanto e apesar disso minha produção está decaindo." O capataz pediu então que Pedro lhe mostrasse o seu machado. E quando olhou, notou que ele estava cheio de dentes, sem fio de corte. E ele perguntou a Pedro: "Por que você não afiou o machado?" Pedro, então surpreso, respondeu que estava trabalhando muito e por isso não tinha tido tempo de afiar sua ferramenta de trabalho. O capataz ordenou que Pedro ficasse no acampamento e amolasse seu machado. Só depois disso ele poderia voltar ao trabalho. Pedro fez o que lhe foi mandado. Quando retornou à floresta,
percebeu que tinha voltado à forma antiga. Conseguia derrubar as árvores com uma só machadada. Eu creio que a lição que o Pedro recebeu cai como uma luva sobre muitos de nós. Muito preocupados em executar o nosso trabalho, ou pior ainda, julgando que já sabemos tudo o que é preciso. E tem tanta gente assim, né? Ah, pra que eu vou? Eu já sei tudo isso aí, não vou ficar estudando, não vou ficar... Eu já sei. Tanto tempo eu faço isso. Ah, pra que eu vou ler a Bíblia? Eu já li tantas vezes. Eu já li a Bíblia desde o início até o final. Não tem gente assim? Ah, eu li a Bíblia 3 vezes. Eu li a Bíblia 4 vezes. Quando julgamos que já sabemos tudo, na realidade, tudo o que é preciso, a gente deixa de amolar o nosso machado. Ou seja, deixamos de atualizar os nossos conhecimentos. E sem saber por quê, vamos perdendo posições em nossas empresas ou nos deixando superar pelos outros. Em outras palavras, perdemos a nossa potencialidade. Muitos avaliam a experiência que possuem pelos anos em que se dedicam àquilo que fazem. Se isso fosse verdade, aquele funcionário que aprendeu em 15 minutos a carimbar os documentos que lhe chegam às mãos, depois de 10 anos na mesma atividade, poderia dizer que tem, olha, eu tenho 10 anos de experiência. Quando, na verdade, ele tem 15 minutos de experiência repetida durante muitos anos. A experiência não é a repetição monótona do mesmo trabalho, e sim a busca incessante de novas soluções, tendo coragem de correr riscos que possam surgir. Sabe, é preciso perder um tempo para afiar o nosso machado. Por vezes deixamos de lado a busca por conhecimento pelo simples fato de que achamos que isso que desempenhamos já é suficiente. Assim tá bom. É só isso e basta. A busca constante pelo novo aprendizado é o que nos faz adquirir conhecimento e experiência. A vida é um ensino contínuo. Sabe, com Deus não é diferente, não. Deus tem muito, muito, muito para ensinar. Deus tem muito, muito, muito para moldar você. Deus quer que você seja exatamente do jeito que Ele sonhou. Então peça a Deus nessa manhã: Senhor, me ensina, Pai. Me ensina a te adorar em espírito e em verdade. Em nome de Jesus. Me ensina a te adorar, Senhor. Buscar a tua face. Eu quero te render, meu Pai, a adoração dos anjos, e vem purificar.
Ensina-te a adorar. Leonor